Sucesso a você cada vez mais. Ei! A gente, cada um de nós aqui já é um sucesso. Cada um de nós aqui, só de poder dormir, acordar cedo, buscar o pão de cada dia, isso aí não tem dinheiro para mim. Ei! Somos um sucesso, todos nós. A Val Pinheiro falou que o Lazinho tem um táxi que ele fez. Tá no teclado da Val, viu? Tá no teclado da Val. Lazinho é um protetor dela, viu? Tá indo embora. Ei, bora, DJ! Bora, Rocha. Olha, agora é o homem, agora é o homem. Daqui a pouquinho eu vou tomar um chá de bordo com o Cláudio Silva. Agora é o homem. Cláudio Silva me ligou saindo de casa, ô Márcio. Vou comprar um teclado, vou comprar um teclado e uma sanfona. Eu tô de estômago. Eu venho tomar um chá de bordo, ele veio. Vou tomar, ele tá aqui, viu, Cláudio? Um chazinho de bordo. Vou comprar um teclado e uma sanfona. Pode falar que é cachaça, que queima não. Chá de bordo. Eita, porra. Pra quê? Pra quê?
Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, v